Gilson Borges. Descobri que o pior inimigo que eu tenho vive junto comigo no mesmo abrigo e meu sentimento. Inimigo que eu não consigo vencer e não posso querer apontar de mim. 16, 9 a 4. Hoje é tapa na beirada, dia de 16. Meu Deus do céu! É o GP!